galera, tô aqui na Honda Moto Litoral, olha só. Tô aqui na parte da boutique, parte superior. A gente vai fazer agora um rolezinho. Eles, no segundo sábado de todo mês, fazem um passeio aberto ao público, não só para quem tem Honda, mas também convidados, né? Oportunidade para a galera experimentar as motos de teste. Africa Twin, CB300F, CB500X, CB1000R, eles têm muitas motos de teste, Sahara 300. E essa oportunidade, né, para a galera ir revezando as motos e os convidados irem juntos para poder fazer aquele passeio top. Hoje o passeio vai demorar aí cerca de 2 horas aproximadamente. A gente vai destino a uma pousada no interior aqui do estado, almoçar e depois retornar, tá, senhores? Chegando lá embaixo, eu mostro para vocês as motos que vão participar. Hoje eu vim devidamente trajado. Hoje eu vou de Tiger Sport 660. E amanhã, coincidentemente, vai ter um passeio para um local que é antes do que a gente vai, né? Mas é na mesma cidade do interior. Aí vai eu, meu irmão, mais alguns casais. Aí eu vou na nossa GS. Bora lá. Mostrar aqui as motos que vão participar do rolê. Triumph Tiger 1200XR. Esse camarada aqui sempre tá nos rolês com a galera aqui da Honda. Minha Tiger Sport 660. CB500X. NC 750, CB1000, outra NC 750, outra 500X. Naturalmente vai ter mais moto da Honda, né, galera? BMW G310 GS, Sahara 300. Essa moto aqui é da loja, tá de teste. Mais uma moto de teste, CB300F. Tem vídeo das duas no canal, tá? Mais uma NC 750, também da loja, ó, Dream Test. Honda Africa Twin, como podem observar, também de teste, já gravei pro canal. Essa versão aqui é câmbio DCT. Chegou aqui mais um companheiro, a Falcon. E mais uma Africa Twin que vai participar aí do rolê. Fazer aquele briefing agora, aquela reunião, para passar as informações de parada e prosseguir. Começando o rolê, aproximadamente 18 motos, parece 17 ou 18 motos, tem que conferir. Eu particularmente não sou muito fã de andar em comboio, não. Você fica muito travado. Mas, né, uma vez ou outra, vou andar de boa. O último rolê que a gente participou tinha umas motos menor cilindrada da Royal Enfield. E, senhores, atrasaram com força, tá? Meteor não passa muito de 110, tá morrendo já, né? Hoje, pelo que eu vi aqui, a moto de menor cilindrada é uma G310. Então a galera dá pra ir num ritmo mais tranquilo, né? O caminho que a gente ia fazer, mudamos. Muito curto, né? Cerca de uma horinha. Então a gente vai pegar 262, depois retornar sentido local, para esticar mais. Acho que deve dar mais uma hora aí. Uma hora mais, talvez, de passeio. Eu quis vir com a Sport 660 justamente para ver a questão de economia de combustível, o lugar que a gente vai ter uns paralelepípedozinho. E amanhã, como eu falei com vocês, por coincidência, a gente vai almoçar num restaurante próximo do local que a gente vai hoje, mas pouco antes. Só que amanhã sim a gente vai pegar a BR-101. Vai fazer esse desvio, não. Não quer ficar tão para trás. Roda perto do ponta, vê quem tá puxando. Fica próximo a ele. Geralmente ele sempre mantém a velocidade maior. 100, 110 aqui, pô, perfeito. Para viajar essa velocidade em comboio. Top, perfeito. Agora 80, 90, aí é loucura. Aí não dá, não.
pessoal não anda, né, cara, na direita. Impressionante. Aqui no Espírito Santo, o pessoal é mestre pra fazer isso. Não cede à esquerda. Ah, mas tá dando limite de velocidade. Não cabe a ele determinar. Ele tem que liberar a esquerda. Se tem um veículo atrás, pode estar 200 por hora. Ele tem que liberar. Ele não é agente fiscalizador de trânsito pra ficar segurando o trânsito. Aí o que, que o cara tem que fazer? Ó? Jogar pra direita. Aí chega lá na frente, tem uma carreta. Difícil. Duas rivais aqui da Tag Sport 660, hein? Versys 600 e NC 750. Duas motos que eu poderia ter pego, mas por conta das dimensões e valor, né? Tag Sport estava com um custo-benefício muito bom. 300, tá andando bem. Aí, ó, Sarinha, 130, descidinha. Tá de parabéns, meu amigo Márcio, tá puxando bem. Rolê que é sofrido. Hoje tá filé. Hoje tá dentro das conformidades. Aquela subidinha. Primeira vez aqui da Tiger Sport 660 na 262. Devoradora de curvas. Aqui é gostoso rodar dia de domingo. Fica bem vazia a BR. Sabadão é meio movimentado. Mais à frente, quando abrir novamente está dupla, vou ver se eu dou uma esticadinha. Só para ver o desempenho dessa moto. Depois eu reagrupo.
Primeira parada aqui em 262, posto Café. Agora é só pegar o interior, seguir destino realmente ao local que a gente vai parar para comer. A parcial, senhores, 1 hora e 14 minutos, 78 quilômetros, pegamos bem travado a BR e 21,5 quilômetros por litro, tá? 21,5, essa parcial, motinha realmente é econômica. Agora, dar uma escada nas pernas, banheiro e seguir viagem. Agora é sentido interior, senhores. Tem uma curvinha aqui que eu já fiz com a GSHP. Fiz com a Triple Black e faltou ali na frente. Tá faltando com a Adventure agora. Que curvinha gostosa. E é bom quando tem alguém filmando também, né? Dá uma distanciazinha aqui só pra... Rapaziada, quase chegando, senhores. Agora vai começar um trechinho com asfalto melhor e muita curva, subida. Agora vai dar para brincar um pouquinho. Ai, meu Deus do céu. O cara para no meio da rua e... Você vê que às vezes o cara não se acidenta na BR, na rodovia, mas no interior... Perigoso também. Mirante, não sei se o pessoal vai parar aqui, vamos ver. De trechinho de paralelepípedo, nessas horas que a GS faz falta, hein? A suspensão de longo curso, mas até que tá me surpreendendo a suspensão da Taiga. Se eu tivesse com a 500, aí sim acredito que eu ia sofrer. 500F, né? Porque tem algumas 500X aqui no grupo que vão de boa, suspensão de maior curso.
nessa situação aí, essa arazinha deve ser que vai melhor. Levinha, suspensão de longo curso, ótima posição de pilotagem. E chegamos, olha só a vista, senhores. Pedalinho. Tem um lagozinho aí bem bacana. E vocês viram aí que a Tag Sport encara, né? Olha a visão, ó. Aqui é, é outra Água de Pinon. Aqui é Vale das Cachoeiras. São de familiares, salvo engano. Aí, pessoal, um pouquinho da estrutura aqui do, da pousada. Muito bacana. Ambiente bem familiar, né? Aconchegante. Tem peixe aqui, ó. Dá pra pescar, pedalinho. Em cima chalé, embaixo restaurante. Parte de trás também tem o chalé. Bacana demais, né? Mostrar aqui a parte da piscina. Bem bacana aqui, pessoal. Vale a pena passar um finalzinho de semana. Olha só que legal. Área de piscina ali na frente. Estacionamento bem amplo. As máquinas estacionadas. Bastante moto, hein? Parquinho aqui para criança, infantil, área infantil. Essa área aqui tá uma piscina aquecida, piscina aberta, bem bacana. Na parte fechada da piscina aquecida, como falei para vocês, o banheiro bem estruturado, o lugar. E aqui essa piscinona. Bem bacana. Dar aquela descansada agora e retornar aqui para casa, que é pertinho, uma horinha, né? A gente gastou mais tempo que a gente esticou, ampliou aí o distância que a gente iria percorrer inicialmente. E agora a gente vai retornar para o local que a gente iria vir primeiro. Pongo forrado.
Todo mundo bem, graças a Deus, nenhuma intercorrência. E retornando. Aqui é um pedacinho de asfalto, depois emenda um chão batido. Aquele off-roadzinho de leve. A meiota aí, galera. Quem é fã aí, ó. 660. XTzona. Já na BR? É isso, senhores. Caminhão poção corrida com a gente. Que doideira. Bom, já aqui na BR, acredito mais uns 20 minutinhos, 25 no máximo. Já chega na cidade. BR-101 ruim aqui que muita pista simples. Tem poucos trechos que são duplicados aí. Agarra demais. Se você quiser seguir a risca mesmo, não cortar em faixa contínua, será que você agarra pra caramba atrás de carros e caminhões. Trecho final, senhores. Finalizado, o pessoal tá logo atrás. Espero que tenham gostado do vídeo. Quem puder deixar seu like, se inscreva no canal. Tamo junto, até mais e valeu!